Há um universo de possibilidades diante de nós. Um horizonte vasto onde nosso destino se entrelaça com nossas escolhas. É crucial compreender que o caminho para o sucesso, para a realização dos nossos sonhos mais profundos, é pavimentado tanto pelo que fazemos, quanto pelo que está além do nosso controle. Existem coisas que não dependem de nós. E é necessário reconhecer os limites do nosso poder e as fronteiras que delineiam o que está fora do nosso domínio. Onde nascemos, como crescemos e as circunstâncias que nos cercam são peças de um tabuleiro que não controlamos. Seja no âmbito espiritual ou para aquelas pessoas que não acreditam no espiritual ou no âmbito da sorte, o que fazemos depois disso tudo dependerá de nós. É fácil se perder na incerteza durante a jornada, mas é fundamental, acima de tudo, saber o que não queremos para nossas vidas. A chave para o triunfo reside na persistência incansável. 90% da jornada rumo ao sucesso é moldada pelo compromisso de simplesmente insistir. Lembre-se, se não lutarmos pelo futuro que almejamos, seremos reféns do destino que nos for imposto. E chegamos ao final de mais um vídeo. E se você gostou, se inscreva no canal e deixe o seu like e compartilhe com mais pessoas. Assim você ajuda o canal crescer e nos incentiva a trazer novos conteúdos. Até o próximo vídeo!